Valeu, muito obrigado, João Carvalho, por suas informações. O Balanço Geral Manhã Itumbiara desta segunda-feira está terminando. Eu te desejo um bom dia e uma semana abençoada por Deus. Mas antes de ir embora, eu quero mandar abraços especiais aqui para o pessoal da Bolshoi Barbearia, para todos, né? Especialmente para o Thales e também para o Castilho. Atendimento nota 10, olha só que barba bem feita, né? Desenhada, cabelo bem cortado, pessoal trabalha bem, é bastante profissional mesmo. Vá até a Bolshoi Barbearia e confere isso que eu estou falando. E claro, não poderia deixar de ser, mandar abraço especial também para minha amiga Lázara, para o Júlio César e para todas as meninas da Noiva Moderna. A Noiva Moderna, como vocês já sabem, estão me vestindo. Olha só que traje bacana, lindo, impecável. Esse traje aqui, essa roupa magnífica é da Noiva Moderna. Um abraço para todos vocês aí. Tudo de bom sempre. Muito obrigado pelo carinho e pela parceria. Grande abraço, gente. Volto amanhã no mesmo horário, 7h45. Beijo grande. Tchau, tchau. Fui.